Olá, que bom ter você por aqui nesse dia. Gostaria que você ficasse conosco durante essa transmissão deste culto ao nosso Deus. Eu tenho plena certeza que Deus quer nos usar para abençoar a sua vida, porque Ele já tem nos abençoado. Meu nome é Leandro, eu sou pastor da Comunidade Batista Viva. E nada melhor em começando este momento do que convidar você para um momento de adoração. Você na sua casa, nós por aqui. E apesar da separação geográfica, nós não estamos separados espiritualmente. Por isso, nós vamos ter um momento de adoração e convido você a adorar juntamente conosco a esse Deus maravilhoso que tem, sim, cuidado de nós nesse momento tão difícil que estamos atravessando. Vamos lá? Vamos adorar o nosso Deus? Te dou meu coração, tudo que há em mim, entrego meu viver, por amor a ti, meu Rei. Meus sonhos rendo a ti, e meus direitos dou, orgulho vou trocar pela vida do Senhor. E eu entrego tudo a ti, tudo a ti. E eu entrego tudo a ti, tudo a ti. Eu canto esta canção de entrega a ti, Jesus. E o que o mundo dá, eu deixo aos pés da cruz, por conhecer a ti, teu nome dá louvor, sentir tua alegria, partilhando tua dor. E eu entrego tudo a ti, tudo a ti. E eu entrego tudo a ti, tudo a ti. Bom dia, meu irmão, minha irmã. Que Deus te abençoe, que Deus abençoe sua família. É muito bom poder estar com você na conclusão de mais uma série da nossa comunidade. Eu espero que Deus tenha falado tanto ao seu coração, quanto falou no meu, quanto tem falado nos nossos corações de quem a gente tem conversado, porque realmente nós vivemos tempos em que vencer as tempestades é algo que nós só conseguimos fazer de joelhos na presença de Deus, ouvindo a sua doce voz que nos guia, ouvindo a sua voz que acalma o mar e que nos traz de volta a lembrança de que Ele é quem controla e cuida de todas as coisas. Eu e você precisamos nos lembrar disso, que Ele cuida de mim, cuida de você e que nada nos pegará de surpresa. Não existe acaso, existe um Deus que está sentado no trono cuidando de mim e de você. Então eu quero orar com você nesse momento para que a gente possa começar esse culto abrindo o nosso coração, deixando o nosso coração como uma terra fofa para receber a sua palavra. Pai, muito obrigado pelo privilégio que a gente tem de estar aqui como comunidade, louvando e bendizendo o teu nome. Queremos estar perto, queremos estar olhando nos olhos uns dos outros, sentindo o abraço uns dos outros, o aperto de mão, mas nós não podemos nesse momento de tempestade. Mas que o Senhor nos ajude a enfrentar essas tempestades e enfrentar essa tempestade e vencê-la, com fé no Senhor, sabendo que o Senhor está sentado no trono, cuidando de tudo, nada foge ao seu cuidado, ao seu controle. Que a nossa fé esteja firmada nessa verdade. Em nome de Jesus que eu oro. Que o Senhor fale aos nossos corações poderosamente nesse momento. Em nome de Jesus, amém, Senhor. Quero agradecer ao pastor Emanuel por este momento e nós
Nós estamos encerrando a nossa série de mensagens, cujo tema é tempestades. Nesses domingos, a quarta mensagem, nós falamos a respeito de momentos de aflição, de dúvida, de dor que o povo de Deus atravessou. E hoje nós queremos continuar falando, apesar de estarmos encerrando, falando sobre o segredo nas tempestades. O que nós desejamos com essa série dentro das considerações iniciais aqui? O que nós gostaríamos que ficasse gravado tanto no meu coração quanto no seu coração? A primeira coisa que nós gostaríamos com essa série de mensagens é que você cresce, confiasse cada vez mais na promessa de Deus de um grande futuro para os seus filhos. É nisso que você precisa fixar os seus olhos. É claro que o tempo, o momento, tenta roubar essa esperança de nós, tirar de nós essa certeza. Mas os meus olhos, os seus olhos, os nossos olhos, tem que estar atento às promessas do nosso Deus. E ele diz, olhando para as Escrituras, olhando para as páginas da Bíblia, que os filhos deles têm sim um grande futuro. Gostaríamos que você também cresce, confiasse de que Deus tem sim um projeto para nossas aflições, de que elas não estão aí somente para nos fazer sofrer. Deus tem propósito para cada momento que você atravessa na sua vida, principalmente os momentos mais difíceis que você já enfrentou ou tem enfrentado ou ainda vai enfrentar. E uma terceira coisa que nós gostaríamos que você gravasse no seu coração é, olhando para a primeira mensagem, segunda, terceira e a de hoje, que você confiasse na proteção divina que vem através de Cristo Jesus, desse grande Deus. As dificuldades, muitas das vezes, tiram a nossa atenção e a gente tira os olhos de Cristo e aí imaginamos que estamos desprotegidos, que estamos sozinhos, que estamos vivendo a vida sem nenhum cuidado. E isso não é real. Essa série de mensagens trouxe isso para nós. O povo de Deus sempre enfrentou momentos difíceis, mas o povo de Deus sempre foi um povo vitorioso, que Deus levou eles a viver segundo os seus planos e a alcançar os propósitos que Deus tinha para cada vida. Hoje nós vamos usar um livro de Tiago, o irmão mais novo, do nosso Senhor Jesus, pastor da igreja em Jerusalém. Ele escreve uma carta interessante, uma carta num estilo direto, vibrante, prático. Porque o que ele quer mostrar para nós é que a minha fé, a sua fé, precisa funcionar diariamente, é na vida diária que fica claro se a nossa fé é genuína ou é uma fé falha, fraca, colocada em lugares que não deveria. A fé em ação, o tema dessa carta. A fé em Jesus Cristo aplicada todos os dias. Na minha vida, na sua vida, na nossa vida diária. Tiago quer sim trabalhar essa questão do meu ser, do seu ser, da nossa vida. Por isso ele escreve diretamente para mim e para você. Porque ele está preocupado com quem eu sou, com o que eu penso, com o que eu falo, com o que eu sinto e com o que eu tenho. É sim, de fato, uma carta extremamente importante para nós. Por isso eu convido você a abrir a sua Bíblia em Tiago capítulo 1, versículos 2 a 4. E fique atento a essa leitura, porque nós queremos tirar lições para podermos viver o nosso dia baseado naquilo que Deus diz, apoiando, ancorando a nossa alma, a nossa esperança, depositando a nossa fé nas verdades da palavra do Senhor. Então vamos lá. Tiago capítulo 1, versículos de 2 a 4. Vamos lá? Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provações. Pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. E a perseverança deve ter ação completa, a fim de que vocês sejam maduros e íntegros, sem lhes faltar coisa alguma. Então o texto diz assim: fiquem felizes por passarem por diversas provações. O texto é muito claro. Eu e você, nós vamos passar sim por diversas provações.
diversas tempestades. Mas saiba de uma coisa, Deus vai usar todas elas para fazer de mim e você pessoas maduras. Saiba também que essas tempestades, elas podem gerar na gente sentimentos ruins. Por não compreender o trabalhar de Deus por meio delas, e a gente imaginar e enxergar as tempestades como castigo, a gente começar a ter raiva dos caminhos de Deus, ficar chateado com as pessoas, ficar chateado com o pastor, com o cônjuge, com o amigo, com a igreja e por aí vai. E começam então a gerar sentimentos que nos aprisionam o dia todo. E passa um dia, vai o outro, a gente está aprisionado àqueles sentimentos. Mas eu quero dizer para você que a tempestade ela é breve. Ela vai passar, porque tudo passa. Principalmente se Deus está no barco. Principalmente se a casa é construída sobre a rocha. E quando a gente fala breve, nós estamos fazendo uma comparação sobre a eternidade. O que nós estamos vivendo aqui, logo vai acabar. E nós viveremos então ao lado daquele que um dia nos amou, e nos chamou, nos convidou, nos escolheu para viver um relacionamento de amor. Estaremos ao lado dele para todo sempre, onde não há mais nada e não tem fim, não há mais nada de sofrimento. E esse momento, esse tempo, se é que podemos chamar de tempo, esse kairós de Deus, não terá fim. Então são breves as nossas lutas, logo elas vão passar. Então são diversas provações, e essas provações vêm sobre a nossa fé, pois vocês sabem que a prova da sua fé. Deus tem propósito para nossas tempestades, e aí a pergunta é a seguinte, não é por quê, e sim para quê? Por que não? Para quê? Para que está vindo tantas tempestades sobre a minha vida? Porque Deus quer provar, sim, a sua fé. Vai vir adversidades, aflições, problemas, virá, sim, perseguição, testes, dos quais talvez você esteja passando hoje. Qual é o momento seu? Saiba que Deus está trabalhando neste exato momento por meio dessas coisas que estão acontecendo. Por quê? Porque Ele está provando a vossa fé, Ele está provando a sua fidelidade, Ele está provando a vossa fé, Ele está provando a sua santidade, Ele está fazendo, modelando, trabalhando o seu caráter, Ele está aprimorando quem você é, a tal ponto de que daquilo que você é neste exato momento, não seja mais amanhã, que você amanhã cresça e continue nessa transformação que tanto agrada os filhos de Deus, que tanto faz bem para os filhos de Deus e honra e louva o nosso Deus, que é poderoso. Então, seguindo aqui, é o processo para o qual Deus usa para transformar o imaturo em pessoas maduras. As tempestades Deus usa para trabalhar o incompleto em pessoas completas. Deus quer fazer isso na sua vida, fazer de pessoas, de crentes carnais em crentes espirituais. Agora veja só, a fé verdadeira, quando ela é provada pelas tempestades, pelo fogo, ela purifica e se torna ouro, reluzente. Dá para perceber de longe uma pessoa que tem a fé genuína. E quando ela se aproxima, ela consegue fazer com que essa fé abençoe a todos que estão por perto. No entanto, a fé que não é verdadeira, quando provada pelas tempestades, pelo fogo, vira cinzas. Vira cinzas. E essa frase que nós estamos trabalhando aqui tem tudo a ver com a mensagem do domingo passado. A fé ou a casa construída sobre a rocha, quando veio as tempestades, permaneceu de pé apesar das marcas. Mas a casa que foi construída sobre a areia, quando veio as tempestades, ela caiu. Ela não teve marcas, ela caiu. Assim é a fé do cristão. Deus está trabalhando por meio desses momentos que você está vivendo, o seu caráter, a sua fé. E se é uma fé verdadeira, pode ter certeza, ela vai brilhar e todos nós a veremos.
Mas se for uma fé depositada em algo que não é palha, feno, quando o fogo vier, virará cinza. Então preste muita atenção. Pedro escreve e deixa isso bem claro para nós em 1 Pedro, versículos 6 e 7. Olha que interessante o que Pedro escreve aqui. Nisso vocês exultam, ainda que agora, por um pouco de tempo, devam ser entristecidos por todo tipo de provação. A mesma linguagem de Tiago. Assim acontece para que fique comprovado que a fé que vocês têm, muito mais valiosa do que o ouro que perece, mesmo que refinado pelo fogo, é genuína e resultará em louvor, glória e honra quando Jesus Cristo for revelado. O que Deus está fazendo em você e há de trabalhar a sua fé, o seu caráter, saiba que tudo isso vai glorificar a Deus, diz o texto. Isso resultará em louvores a Deus, glórias a esse Deus, honra a esse Deus. O homem de fé, ele é trabalhado pelo fogo e ajuda outros a encontrar os seus caminhos. É isso que está dizendo. Então o sofrimento, as tempestades, é o meio pelo qual Deus trabalha a nossa fé, fortalece a nossa fé. Então veja bem, todos nós temos fé. Precisamos saber aonde estamos depositando a nossa fé. Então as tempestades vêm para demonstrar se a nossa fé está sim depositada no local certo ou no local errado. E a sua fé, para estar depositada no local certo, é naquilo que Jesus Cristo fez na cruz do Calvário. E Ele te convida para um relacionamento. Deus, quando veio e nos salvou, Ele nos salvou para que eu e você pudéssemos conhecê-lo e Ele, através de nós, convidar outras pessoas a um relacionamento profundo com Ele. Então, deposite a sua fé em Cristo Jesus. Então, qual deve ser? Porque aprendemos o seguinte: Deus quer um produto, fazer de mim e de você pessoas maduras. O meio, o processo que Ele usa é as provações. Então, já está claro para mim e para você. Deus quer fazer de mim um crente maduro, espiritualmente consistente, perseverante. É isso que Ele quer fazer de mim e de você. Porque o próprio texto diz isso. A minha fé, quando provada, produz em mim perseverança. À medida que eu vou sendo testado, provado, as tempestades vêm sobre mim, e aí eu vejo o agir de Deus, o trabalhar de Deus, isso me impulsiona a querer mais, a continuar, a amar mais esse Deus e servi-lo cada dia mais. Então já está claro para mim, para Deus chegar a realizar, fazer de mim, do meu caráter, mais parecido com Cristo Jesus, o meio são as tempestades. Então qual deve ser, levantando aqui outra pergunta, qual deve ser a minha atitude? Qual deve ser o procedimento de cada cristão diante das tempestades? Uma alegria perseverante. O contentamento com Deus, com seus caminhos, com as suas promessas, com tudo que Ele faz e há de fazer em nós, por nós e através de nós. Veja só então o versículo 2, chegando aqui no final, o terceiro ponto dessa mensagem. Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas aprovações. Paulo, em Filipenses capítulo 4, versículo 4, diz assim: alegrem-se sempre no Senhor. Novamente direi, alegre-se. Então, há um convite da Bíblia, de Deus, por meio dos servos dele, a mim e a você, para que possamos estar contentes, nos alegrarmos em quem Deus é, naquilo que Ele disse e no que Ele faz. Estarmos contentes com tudo o que Ele faz. Então, por isso, o que Tiago está dizendo é que as pessoas não devem estar felizes pelas tempestades, mas contentes durante elas. Contentes, sim, alegres nas tempestades, porque Deus está conosco. O seu cajado, sua vara, sempre nos consola. Esse é o nosso Deus. Também Paulo, em Filipenses,
Capítulo 1, versículo 6 diz o seguinte: estou convencido de que aquele que começou a boa obra em vocês vai completá-la até o dia de Cristo Jesus. Quando a gente fala de alegria, contentamento, nós temos que ter algumas convicções para a gente ter contentamento com Deus e paciência com a gente. Alegria em Deus e esperança de que Deus vai fazer algo em nós, em quem você é, em quem eu sou, que muitas das vezes só nos decepcionamos com nós mesmos quando observamos alguns resultados, alguns pecados, algumas falhas diante das tempestades que nós cometemos. Esse texto está trazendo uma convicção. Uma obra se iniciou. O texto disse isso. E sabe qual é a maravilha desse texto? É que essa obra foi começada em você, em mim, em nós. Deus começou uma grande obra em nós. Mas também precisamos entender que essa obra está em andamento. Em andamento. Por isso que em algumas tempestades nós falhamos, nós temos medo, nós duvidamos, nós descremos, nós ficamos com raiva, decepcionado, amargurado, exilados. Por quê? Porque não somos pessoas perfeitas. Quando as tempestades chegam, o sentimento que é gerado em nós pode nos levar para esses cantos, para esses vales, para esses guetos nas nossas almas e desenvolver em nós medo, insegurança, tudo aquilo que acabamos de falar. Mas eu quero trazer algo que pode nos dar esperança. Esse Deus que começou a boa obra em nós, vai completá-la. Tenha certeza disso, meu irmão. Deus vai completar essa obra. Deus vai trabalhar em você a tal ponto de você render louvores a Ele, louvores que todos vão ver, reconhecer Deus na sua vida, e você será uma pessoa feliz. Porque bem-aventurado é aquele que está nos caminhos do Senhor, e a Bíblia é bem clara com relação a isso. Então tenha convicção. Essa obra que Deus começou, Ele é responsável por terminar. Paulo em Filipenses, capítulo 4, versículos de 11 a 13, ele trabalha essa ideia, né? De estar contente com Deus, com os caminhos de Deus, nos momentos difíceis e também momentos de muita fartura. Paulo sempre deu vazão para aquilo que Deus está fazendo, esteve sempre atento, com os olhos fixos, naquilo que Deus estava fazendo, naquilo que Deus estava levando ele a crer, a confiar. Veja só, não estou dizendo isso porque esteja necessitado, pois aprendi a adaptar-me a toda e qualquer circunstância. Sei o que é passar necessidade e sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação. Seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passando necessidade. Tudo posso naquele que me fortalece. Paulo atravessou momentos muito bons na sua vida, mas também teve os momentos de grandes tempestades, das quais ele assim até imaginou que não acabaria vivo. E sabe o que ele pensou? Cada momento desse eu sinto mais paz em Deus, mais alegria. Eu confio mais que Ele está me protegendo, eu confio mais que o futuro é brilhante, eu confio de que tudo vai passar logo, porque Deus está comigo. E Deus tem propósito em tudo que acontece e por isso temos que ter alegria. Veja só, caminhando nessa linha de pensamento, o que John Piper diz. Ele diz o seguinte: este é o propósito universal de Deus para todo sofrimento cristão. Mais contentamento nele e menos satisfação no mundo sem Deus. Mais contentamento. O que Deus quer demonstrar para mim e para você, que nós cristãos, filhos de Deus, devemos ancorar nossa fé nele e confiar em tudo que ele está fazendo, porque isso vai gerar em nós contentamento, cada vez mais nele. Eu me lembro dos últimos dias do Russell Shedd, ele dizendo o seguinte: me desprendendo cada vez mais deste mundo e cada vez mais unido com Deus. Que fé, que testemunho nos últimos
dia, nos últimos momentos. Para esse momento agora, então, diante de tudo que conversamos, Deus querendo trabalhar em mim e você a maturidade, o meio, a aprovação e as tempestades, nós então podemos estar contentes. Eu queria convidar você a mais um momento de adoração a esse Deus. Que você possa, junto comigo, louvar esse Deus para agradecermos por tudo que Ele tem feito. Vamos lá? Vamos louvar juntos o nosso Deus? Como pedir coroas a um rei que da sua glória se despiu? Como exigir riquezas de um rei que a cabeça não tinha onde reclinar? E como pedir honras a um Deus que maldito se fez e coberto de vergonha foi por amor? Como eu posso ser assim, querer tanto quanto Ele não quis nada além de me amar? Oh, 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 oh. E todos os seus passos só me falam que o que Ele espera de mim é renunciar, é morrer pra mim mesmo, é tomar minha cruz e seguir os seus passos. Se eu não sou capaz de fazer morrer minhas vontades, tampouco posso ser chamado um discípulo seu. A simplicidade Ele trazia no olhar, e tudo que Ele fez foi só pensando em nos amar. E ao ler sobre Ele, ao cantar sobre Ele, me pergunto onde a essência foi parar. A sua comida era a vontade do seu Pai, e o que fugia disso Ele deixava para trás. A minha paz custou o seu castigo, meu pecado foi moído. Cordeiro de Deus, seu nome é Jesus.
agradecer a Deus pela vida do Juninho, que tem sido instrumento de Deus para as nossas vidas, para nos ajudar, para nos auxiliar nesse momento de adoração. E nós continuamos aqui. Para finalizar este momento, quero trazer algo para você refletir e praticar durante a sua semana. Tempos difíceis sempre virão, mas nunca esqueça que sempre há um propósito para tudo. Tempos difíceis virão, mas não se esqueça, sempre há propósito para tudo que está acontecendo na sua vida. É o meio que Deus está usando para transformar o seu caráter. Como anda a sua fé? Como anda a sua fé? A sua fé está crescendo ou enfraquecendo? A sua fé está desmoronando ou está fortalecendo? A sua fé virou cinzas ou ouro? Comece a refletir, porque as tempestades estão aí. O seu contentamento é em Deus? Ou você anda triste com tudo que está acontecendo, com raiva de tudo e de todos, inclusive a de Deus? E para finalizar, não importa o que aconteceu, caminhe com esperança. Não importa o que aconteceu, caminhe com esperança. Sabe por quê? Porque Cristo venceu todas as suas tempestades. Todas elas. E, como Filho de Deus, servos do Cristo Jesus, nós também venceremos. Tudo passa e nós passaremos cada momento com o nosso Deus. Amém? Espero que Deus tenha falado ao seu coração, e você que esteve conosco aqui, ou você que futuramente terá um contato com essa mensagem, nós agradecemos a Deus pela sua vida, e que Deus possa continuar nos usando como instrumento. Vamos orar para finalizar este momento? Pai de amor, Deus bondoso, Deus de todas as consolações, nós estamos atravessando um momento de intensa tempestade. Há muitas coisas despencando, mas nós te pedimos, nos ajude a ter fé, nos ajude a nos manter de pé, nos ajude a caminhar em meio a este momento de pandemia. Mas há pessoas que não estão enfrentando somente pandemia, Pai. Estão enfrentando depressão há anos, angústia, perca de entes queridos. Eu quero rogar o amparo e o apoio do Senhor sobre a vida deles. Obrigado a Deus por essa série de mensagens, tempestades, o que nós aprendemos, precisamos guardar no nosso coração, remoer, porque tudo verdades do Senhor, para que possamos viver diariamente. Abençoa quem está nos ouvindo, abençoa todas as pessoas que participaram deste momento. Ó Deus, e assim oramos em nome de Jesus. Quero desejar a você uma boa semana, e para a sua semana ser boa, somente na confiança de que Deus está conosco, de que Deus caminha conosco, de que a tempestade não pode vencer o nosso Deus, e de que Ele vai usar a tempestade para trabalhar no nosso caráter. Assim, sendo assim, você terá uma boa, uma ótima semana, contando com a graça desse Deus bondoso, o amor do Pai, as doces consolações do Espírito sobre a sua vida, sua família, seus filhos, hoje e sempre. Amém. Deus abençoe. Boa semana.